Salve, galera! Então, quem puder se inscrever no canal para se manterem atualizada com os vídeos de style como esse, a gente tá aí. Um grande abraço. E aí, galera, você que tá assistindo aqui o canal da CBSK, se inscreve, que a gente vai aparecer muito, vai dar várias dicas, vai mostrar como é que é os campeonatos que a gente tá participando. E ó, é muito legal, juro. Acompanha aí, valeu. Eu quero ver todo mundo se inscrevendo aqui no canal da CBSK, Skate Brasil. Vamos que tem mais muita novidade por aí. Valeu, tamo junto. Esse aqui é o canal Skate Brasil, canal oficial aí da CBSK no YouTube. Então, pra ficar sabendo o que tá acontecendo aí, só se inscrever aí no canal e receber aí os vídeos, valeu? E aí, galera, acompanha o canal Skate Brasil, que é onde vai ter as notícias mais fresquinhas do que tá acontecendo no skate, CBSK, enfim, com toda a seleção brasileira. E se inscreva no canal, acompanhe, que tá sendo muito legal esse trabalho, valeu? A gente se vê por aí. E você que quer ficar ligado em todos os eventos que estão rolando, é só você se inscrever aqui no canal oficial do CBSK Skate Brasil. E a dica para quem gosta de skate, quer saber todas as notícias de skate, se inscreve aí no canal da CBSK, que eles estão por dentro de tudo. Bora nós! Fala oi, canal Skate Brasil! E aí, salve, canal Skate Brasil! E vocês que estão assistindo, já se inscreva aí no canal da CBSK, tamo junto! Se inscreva no canal da CBSK Skate, que, pô, tá da hora! Acompanha aí os campeonatos, galera alto nível, vocês vão gostar! Valeu, tamo junto!